Só quer ajuda? Não, meu senhor, obrigado. Senhor não, pô. Senhora. Desculpa, eu nem olhei. Eu pensei que o senhor... pensei que a senhora... Na verdade, eu não pensei nada, não. Não se preocupe. Eu também, quando vi o senhor aí com esse laço rosa no teto do carro, também achei que fosse uma senhora. É. O senhor quer ajuda? Ou vai continuar perdendo de nocaute pro pneu? Não, pode deixar. Eu acho que agora já tô começando a me entender. Deixa pra lá. Dessa vez eu não vou cobrar, mas se o senhor precisar de algum serviço desse tipo aqui de novo no bairro, é só me ligar. Mas como é que a senhora conseguiu fazer tudo isso aí tão rápido, hein? Ora, meu senhor, na vida, tudo é uma questão de jeito. Se me der um beijo, eu gosto. Se me der um tapa, eu brilho. Se me der um grito, não calo. Se mandar calar, não... Tô reconhecendo você. Você não é aquele rapaz dos cachorrinhos frescos? Quem? Aquele rapaz que passa todo dia na rede de vôlei, a turma faz a maior zoeira contigo. A senhora tá me confundindo. Você, tenho certeza. Ah, todo dia eles te humilham. Como é que você aguenta, hein? É meu karma, né? Ó, se você quiser, eu sei de um jeito pra acabar com aquele negócio lá. Qual, hein? É tudo covarde. Parte pra cima daquele bando de vagabundo e come de porrada. Vou pensar a respeito. O problema é... é aqui. Ela já chegou? Já, né? Mas não sei se é apropriado chamar a criatura de ela. Por quê? Porque se veste de homem. E tem até bigode, ó. Tem certeza? Claro, dá até pra confundir. Quase que eu chamei de o senhor. O senhor? É. Mas como é que vai ser isso? Nem na favela vi tamanho emaranhado. Isso aqui tem gato. Só pode ser. Não, minha senhora. Aqui não tem gato, não. Até porque roubar energia é crime, né? Olha só, mas é o homem do laço cor-de-rosa. O senhor viu meu telefone no cartão? Não, alguém mais aqui em casa tinha o seu telefone. Mas como esse mundo é pequeno, não? Pois é. Olha aqui nós de novo e eu tô quebrando seu galho outra vez. É verdade, né? Então vocês já se conheciam. E você não me disse nada, por quê?